Irmãos, a paz do Senhor, vamos nos colocar de pé neste momento, vamos fazer uma oração a Deus para iniciar esse culto, essa reunião, rendendo graças ao nome do Senhor. Estamos aqui em mais um culto de celebração, culto de Santa Ceia, onde nós vamos participar e memorizar morte e ressurreição de Cristo. Então, vamos orar nesse momento para dar abertura neste culto. Senhor Deus e Pai, nós te louvamos, nós te glorificamos. Te bendizemos, Senhor, pedimos a Tua bênção, a Tua graça. Estenda, Deus, as Tuas mãos sobre nós neste culto. Abençoa os Teus filhos que vieram para participar, Senhor, desta reunião. Abençoa, Senhor Jesus, a vida dos Teus servos que vão louvar, os que pregarão a Tua palavra, Senhor. Abençoa, Senhor, esta reunião. No Teu nome é o que nós Te pedimos, Jesus. Amém e amém. Os irmãos podem sentar. Nós vamos já ouvir dois hinos congregacionais, presbítero Moacir, juntamente com o grupo Louvando ao Senhor e também com a nossa orquestra.
de amor. Tua igreja, o perdão.
podemos decidir. O pão do céu descer, vamos a ti, pois unidos ao teu corpo, nós queremos viver. Nós convido a ficar em pé nesse momento. Meus irmãos, amém. Gostaria que trouxeram Bíblia, aqueles que não trouxeram poderão acompanhar no telão. O Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Mateus, capítulo de número 26, versículo de número 26, 27, 28. Estaremos lendo neste instante uma noite propícia de Santa Ceia para uma leitura que fala do momento em que Jesus fala aos discípulos. Aleluia. E mostra a eles a ceia. Isso que nós estamos fazendo aqui nesta noite. E em uma noite, lá atrás, os discípulos fizeram com Cristo. E em memória dele, nós estamos aqui. Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Mateus, capítulo de número 26, versículo 26, 27, 28. Amém? Amém. Vamos ler então. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e abençoou, o partiu e o deu aos discípulos, e disse: tomai, comei o corpo. E dando graças, deu-lhe, dizendo: bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que é derramado por muitos para a remissão dos pecados. Amém? A leitura daquilo que nós estamos fazendo aqui esta noite. Em memória dele. Aleluia. Aleluia. Por isso vamos prestar o nosso melhor culto nesta noite. Amém, igreja? Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus e a paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Estão felizes? Estão na igreja? Amém. Glória a Deus. A máscara parece que deixa a gente meio tímido, né? Meio envergonhadinho, assim, meio caladinho. Mas nós estamos num culto de adoração a Deus. E nós podemos adorar a Deus na beleza da sua santidade, com a nossa voz, com as nossas mãos, com o nosso corpo e com todo o nosso entendimento. Querido, nós vamos orar agora, aproveitando que você está em pé. Eu quero orar pela tua vida, orar pelos irmãos que estão mantendo-se fiel nos seus dízimos, nas suas ofertas missionárias, nas suas ofertas alçadas. Nós somos gratos a Deus pela fidelidade desta igreja. E essa semana ainda tivemos reunião, o pastor Cláudio disse: eu quero manter firme as igrejas abertas, né? Quando Deus der condições, não vai ser fechado nenhuma congregação, nem um obreiro dispensado. Enquanto o Senhor estiver nos dando graça, a igreja mantendo fiel, vai ser honrado todos os compromissos da igreja. E a gente fica feliz por isso, porque é um pastor que confia na igreja, e é bom quando a igreja confia no pastor. Então é bom demais trabalhar desta forma, irmão. É bom demais trabalhar com um povo fiel, e ter o prazer de levantar toda manhã e abençoar o povo de Deus. Isso é muito gostoso. Então nesta noite eu quero orar por você que vai ofertar com a obra de Deus. E não esqueça, momento de crise é momento do sobrenatural de Deus, do impossível acontecer. Esse mês ainda, né, no meio de toda essa pandemia, Mão Ilha ainda doou ou deu em dízimo um carro para a igreja, num valor aí de 20 mil e alguma coisa, honrando, né,
o seu propósito com Deus, a sua fidelidade a Deus, enquanto alguns estão amedrontados. Tem muita gente de fé, irmão, dizendo: eu acredito no Deus que eu sirvo, que vai continuar nos dando vitória. E nós estamos pregando isso. Ontem eu participei num culto na congregação da Vila Lau, era também culto de ceia, e um agir de Deus muito maravilhoso. A gente vendo o cuidado de Deus com a igreja. Deus vai cuidar da tua casa, Deus vai cuidar da tua família, Deus vai cuidar da tua empresa, em nome de Jesus. Tem um Deus que não vê como nós vemos, e eu quero orar nesse momento por você, que é fiel na casa do Senhor, e depois nós vamos ofertar com uma alegria na obra do Senhor. Ore comigo agora. Oh glória, sinta-se abençoado, sinta que esta oração é para te abençoar na tua vida financeira. Deus vai abrir porta onde não tem porta, porque o poder está na mão dele. Querido Deus e amado Pai que está no céu, eu tenho gratidão no meu coração nesta noite, em poder orar pela tua igreja, aleluia, por nós que estamos aqui reunidos, também nossos irmãos que estão nos seus lares, ó Deus, no grupo de risco, que estão nos assistindo agora, homens fiéis, mulheres fiéis também, que estão mantendo a fidelidade. Meu Deus, nesse momento eu quero abençoar, Senhor, e nós não vivemos embaixo de maldições, porque isto o Senhor já provou lá atrás, que aqueles que são abençoados, nenhuma chegará sobre a nossa tenda, sobre a nossa vida. Nós vivemos embaixo de promessa, nós vivemos embaixo de palavras proféticas que são lançadas, nós vivemos na base da tua palavra, ó Deus, e nós acreditamos nisto. E eu quero pedir que o Senhor cumpra na vida dos teus filhos, que eles possam ser os teus compromissos, que eles não venham ser envergonhados, mas eles venham glorificar o Senhor, independente das épocas e dos tempos, ó Deus, e das dificuldades. Eu abençoo o teu povo, Pai, para a glória e louvor do teu santo e bendito nome. Amém e amém. Aí no teu lugar, os coletores vão passar e você oferta com alegria no teu coração. Os povos se levantam, abrem. As mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora. Se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. O Senhor se abala, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor,
Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Queria te convidar a ficar de pé. Ontem eu disse para os jovens que nós estávamos aqui na parada obrigatória, em Atos capítulo 16, fala que Paulo e Silas estavam na prisão. E ali fala que eles apanharam porque eles repreendiam uma adivinha. E essa palavra, eu falei para eles, que sempre tocou no meu coração a respeito do amor. E eles estavam de mãos atadas, acorrentados, e estavam sofrendo. E em nenhum momento eles murmuraram, porque eles tinham um propósito. Eles iam até a casa do Senhor, e aquilo não impediu o propósito que eles tinham. E eu sempre já falei aqui algumas vezes que não muda o ambiente, mas não muda o propósito. Você pode estar de máscara, mas não mudou o propósito de adorar a Deus em lugar. Você pode estar longe do ente querido teu que gosta de sentar, mas não mudou o propósito de relacionar com o Senhor. Então levante suas mãos assim, ó. Olha para suas mãos. Ainda somos livres para adorar o Senhor. Ele nos deu liberdade. Nós vivemos num país livre, que nós podemos abrir nossa boca, nós podemos glorificar o nome dele em voz alta, nós podemos ir lá fora nas praças, nas ruas, e dizer que Jesus salva, que Jesus ama, que Jesus batiza, que Jesus cura, que liberta. E nós temos essa liberdade. Tuas mãos não estão algemadas, você não está amarrado, você não está sendo espancado por estar aqui nessa noite. É só uma máscara. Isso não vai impedir de você glorificar o nome dele. Rasga seu coração nessa noite. Entregue mesmo de corpo e alma ao Senhor. Foque no Senhor nessa noite. Deus tem algo em nossas vidas, sim. Ele sempre teve algo em nossas vidas. Mas isso vai depender do nosso propósito com Ele também. Vamos adorar o Senhor com toda a nossa força, com todo o nosso vigor. Como Caleb, com 80 anos, falou: não, o Hebron é meu. Eu tenho uma força de 40 anos, mas eu tenho 80. Mas ele teve a força, e Deus nos dá essa força. Ele renova nossas forças como a águia. E a águia, ela voa por cima de tudo. É a ave que voa mais alta, porque tudo de longe. É isso que o Senhor quer que nós tenhamos, visão de águia. Que nós possamos ver o reino espiritual, que nós possamos entender aquilo que o Senhor quer fazer em nossas vidas. Aleluia, fecha teus olhos, queridos. Vamos adorar o Senhor. Não importa o que está acontecendo nesses dias, o importante é que você está aqui. Ele também está aqui. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. Quantos adoram o Senhor? Somos a igreja do Senhor. A tua igreja te adora. Oh, aleluia. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A igreja te adora. Te adora. Os reinos se abalam no teu louvor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam, pra dizer que tu és o rei. Tu és Senhor. Pra dizer que tu és o Senhor. Pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. E uma só voz. Tem
Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Teu reino, reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, adore igualdade, ao Senhor, adore a Deus, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. Aleluia. Fica por ali. É, também hoje é dia das mães, né? Quantas mães nós temos aqui? Levante a mão assim as mães. Olha só que bênção, que Deus abençoe a vida das nossas mães. É, como nós estamos aí nesse clima de pandemia, então não dá para dar muito abraço e muita coisa, mas assim, para não perder o costume nosso já, né, o nosso hábito, bom hábito, é, pelo menos nós podemos destacar pelo menos duas mães, né? Nós já, a de mais idade nós não vamos destacar, porque é como o pessoal da área de risco, algumas não estão vindo, então... Nós já até fizemos aí uma homenagem à irmã Marta, que é uma das representantes legais aí da maioridade. É, mas a mãe, nós queria destacar então a mãe que tem mais filho. Vamos ver quem é a mãe aí, é mais mãe, né? Que mãe, uma vez que tem filho já é mãe, né? Mas a mãe que cuidou de mais filhos então aí. Quem tem alguma que tem 10 filhos aí, não? Teve 10 filhos? Não teve? Mais ou menos? Menos. 8 filhos? Tem alguma mãe com 8 filhos? Não tem mais, né? Minha mãe tinha 8. 7 filhos? Tem mãe aí com 7 filhos? Se tiver, tem que levantar a mão assim. É. 6 filhos? Tem 6 filhos aí? Alguém com 6 filhos? 5? 5 filhos? Sérgio, quanto que é lá? Onde é que? É Antônia. É 6 ou 5? 5. Tem mais alguém com 5 filhos aí? Não, né? Então vem cá, irmã Antônia. Irmã Antônia vai receber uma flor. E é uma benção os filhos da irmã Antônia, irmãos. Esses meninos são uma benção. Tem a menina que cuida do Ata Show ali. Tem um menino que canta, outro bate foto. E é uma benção, irmã Antônia também é uma benção. Agora, a mãe é a mãe mais nova, né? A mãe é mais de mais idade, já foi. Então a mãe mais jovem. A mãe aí, tem alguma mãe com 18 anos aí, não? Abaixo de 18 tem? Não tem, né? 19? 20? 21? 22? 23? Ih, cadê as mães novas? 24? 25? Tem mãe aí com 25 anos? Não é 25 filhos, tá, irmão? 27 anos? 28 anos, mãe com 28 anos, com 29, mãe com 30 anos, de 30 anos, Gabi, quanto você tem, Gabi? A Gabi tá com 32, 31, tem alguém? 32, então deu duas, o mês, quem é que ficou mãe mais antes aí? Março? Maio. O bebê mais novo então é o da Gabi? Eita. É que é a mais nova, é verdade. Qual que nasceu primeiro de vocês duas? Então a mais nova vem. A que nasceu depois vem. A mais nova das duas vem. Vem. Descobriu já quem é mais nova? Thank you.
Salve de palmas aí para... Chama a irmã Thalita. Thalita, que dia que você nasceu, de maio, filha? Março? Ai, aí, bastante diferença. Ah, ela é mais nova. Então tá bom, vamos ficar de pé, irmãos. Também quero convidar a esposa do pastor João, irmã Dulce, chegar aqui, entregar uma flor para nossa pastora pelo Dia das Mães e pelo seu aniversário. Aniversário do pastor Israel foi sexta-feira e ontem. É uma comemoração virtual, né? Mas a gente também preparou alguma coisa para não passar em branco. Então, Senhor Jesus, sobre a vida das mães aqui presentes, Senhor, este dia tão especial, o dia, Senhor, que é comemorado, o dia daquelas, Senhor, que foram escolhidas, ó Pai, para a continuidade, a perpetuação da espécie. Estenda as tuas mãos, Senhor, a vida das tuas filhas, Senhor, também a tua serva que está comemorando mais um ano de vida, estenda as tuas mãos sobre a vida dela. Estenda as tuas mãos e abençoa, Senhor. É o nosso desejo nesta noite. No teu nome, Jesus, eu te peço. Amém e amém. Uma salva para todas as mães aí presentes, para a pastora Gisela, mães aí também nesta noite. Vamos com o pastor Cláudio neste momento. Aleluia. Meus irmãos, a paz do Senhor. Quantos estão alegres com Jesus nessa noite? Amém? Nós estamos alegres com o Senhor, irmãos, porque nada pode tirar a nossa alegria nele, de servir, de adorar. E está bonito aqui, louvo a Deus você estar aqui hoje. Estamos juntos na presença de Deus para esse culto abençoado de ceia. Obrigado ali pela homenagem que as irmãs, os irmãos prepararam, os obreiros aí prepararam para a irmã Gisela. Essa pessoa abençoada. E eu posso testemunhar que ela é realmente uma mulher 100%. E parabéns a todas as mulheres. Eu falei hoje de manhã na escola dominical que quando Deus pensou, porque Deus pensar em comparar o amor dele, não é muito fácil. Mas ele lembrou da mulher, da mãe. E citou as mães dizendo... colocando as suas palavras na boca de um profeta, então não era vontade humana ali sendo pronunciada, mas vontade de Deus. Ele disse, ainda, porventura pode a mãe esquecer do filho que amamenta, do filho do seu ventre. Deus estava querendo dar um exemplo e dizer o quanto ele nos amava. E ele disse, pode acontecer. Pode, porque Deus sabe que somos humanos e pode acontecer. Aí ele fala do amor dele. Todavia, se o Senhor, nunca me esquecerei de ti. Então, acima do seu amor, mãe que está aqui hoje, só o amor de Deus. Então, pensa que esse amor não é pouca coisa, não é? É um amor que merece ser considerado, honrado e respeitado. Vamos abrir nossa Bíblia para uma reflexão rápida. Nós temos um próximo culto, ainda temos que servir a ceia. Eclesiastes capítulo número 9, versículo 10 até o versículo 12. O texto é bem conhecido. A Bíblia Sagrada diz assim: o que as suas mãos tiverem para fazer, que o façam com toda a sua força. Pois na sepultura para onde cada um vai, não há atividade, nem planejamento, não há conhecimento, nem sabedoria. Percebi ainda outra coisa debaixo do sol. Os velozes nem sempre vencem a corrida. Os fortes nem sempre triunfam na guerra. Os sábios nem sempre têm comida. Os prudentes nem sempre são ricos. Os instruídos nem sempre têm prestígio. Pois o tempo e o acaso afetam a todos. Além do mais, ninguém sabe quando virá a sua hora. Assim como os peixes são apanhados numa rede fatal e os pássaros pegos num laço, também os homens são enredados pelos tempos de crises que caem inesperadamente sobre cada um deles.
eu quero trazer uma palavra rápida sobre viver acima da perspectiva. Amém? Levante a sua mão para o céu. Pai, nós te adoramos nesta hora. Louvamos-te por tua presença neste lugar. Fala com cada um de nós, Senhor. Ministra aos nossos corações, é o meu pedido. Em nome de Jesus. Amém e amém. Podem sentar, irmãos. Meus queridos, nós estamos vivendo um tempo totalmente diferente, todos nós sabemos disso. Isso está diante dos nossos olhos. Um tempo fora das perspectivas. Nenhum matemático, sociólogo, nenhuma pessoa que entende de política ou clima poderia imaginar que nós estivéssemos vivendo o que a gente está vivendo nesses dias. Todo o planeta Terra. E a Terra não é pequena, é grande. É muitas pessoas envolvidas. São muitas pessoas vivendo um clima de dificuldade, diversos problemas, diversas situações que estão envolvendo todo mundo, toda a raça humana. Não há lugar seguro, nem posição segura, não há saúde 100%, pois nós temos realmente vivendo essa questão de vida sem perspectiva. E é interessante que quando Salomão ele fala sobre estas coisas, ele cita essa questão da perspectiva, desse trabalho sobre perspectiva. Sempre se espera que o forte vença o fraco. Sempre se espera que o veloz chegue mais rápido. Sempre se espera que o prudente sempre erre menos e acerte mais. Sempre se espera que aquele que é instruído, ele vai conquistar muito. Sempre é isso que se espera, mas Salomão diz, nem sempre estas coisas acontecem dentro da lógica. Irmãos, eu vou dizer para vocês, nós que vivemos pela fé, não vivemos dentro da lógica. Tem pessoas aqui neste ambiente, esta noite, que ele é totalmente fora da perspectiva. Você não era para ser quem você é, você não era para viver o que você vive, você não era para conquistar o que você conquistou, você não era para chegar onde você chegou, porque matemática não funcionou na sua vida. Perspectiva, às vezes até mesmo familiar, não funcionaram em você. E é interessante nós pensarmos da seguinte forma, quando Salomão ele fala essas palavras, ele fala sobre... Porque as pessoas são vítimas do tempo e do acaso. Mas quando Salomão fala sobre o tempo e o acaso, sobre o que, que ele está falando? Na verdade, ele está falando simplesmente que você é fruto de coisas não preparadas, não pensadas, que acontecem de repente, repentinamente, sem que você estivesse planejado, e realmente ninguém planeja certas coisas, mas eu... sei de uma coisa, que a perspectiva de Salomão é muito diferente da perspectiva de Jesus. Quando Salomão fala que nós somos frutos, somos vítimas do tempo e do acaso, ele está falando de um tempo e acaso que ele não conhecia direito, mas quando Jesus cita o tempo e o acaso, ele diz, vocês não precisam se preocupar com o tempo e as estações, porque quem preparou ela foi meu Pai. Então o tempo e o acaso estão debaixo do controle daquele que você serve, daquele que você glorifica e daquele que você está adorando nesta noite. Quantos crê desta forma e pode glorificar ao Senhor? Amém? Bendito seja o nome do Senhor. Queridos, nós precisamos fazer as coisas conforme a nossa força permite. Você não pode ficar chorando por aquilo que você, por suas forças, não conseguiu conquistar. Você não pode ficar lamentando por coisas que você tentou com toda a sua capacidade e não conseguiu chegar. Você só chore por aquilo que você podia fazer e não fez. Por isso você deve chorar. Chore pelas coisas que estavam ao seu alcance realizar e você não realizou porque você não quis chorar. Porque, meus amados, entendam comigo, não há responsabilidade sobre-humana,
colocada sobre nós. Nenhum pai coloca sobre seu filho uma responsabilidade sobre-humana. Se o pai diz, filho, estude, isso é dentro de humano. Se às vezes existe em uma casa uma cobrança, às vezes até mesmo espiritual, se dedique mais a Deus, leia um pouco mais a Bíblia, ore um pouco mais, isso são coisas que estão dentro da realidade humana, e com certeza são coisas humanas que, se nós fizermos, fará muita diferença na nossa vida, meus irmãos. Fará muita diferença na vida de cada um de nós, nos dedicarmos a estas coisas, segundo as tuas forças. Os níveis de responsabilidade e compromisso são humanos aqui na terra. Tanto que a Bíblia fala sobre as tentações. A Bíblia diz assim: não sobreveio sobre vós tentações, senão humanas. E eu vou dizer uma coisa: tentações humanas Deus deixa para você vencer. Você vence as tentações humanas, porque Jesus estava dizendo: se vier alguma sobre-humana, Ele abrirá uma porta de escape. Aleluia! Quantos creem nesse Deus que abre porta quando as coisas passam do nosso limite? Quando elas passam do nosso limite, haverá uma porta que se abre para livramento daqueles que conhecem o Senhor, daqueles que o servem de todo o coração. Queridos, não há garantias que eu posso deixar certas coisas para depois, para amanhã, para resolver quando der, quando eu puder, porque o começo desse texto, ele diz o seguinte, ele fala sobre, quando ele diz para fazer as coisas segundo as forças, ele traz o limite do homem dizendo, pois a sepultura para onde nós vamos? Por que razão? Porque o nosso limite aqui, realmente, ele foi decretado lá no Éden. Lá no Éden o homem decretou o limite humano, dizendo, a partir de agora, nós vamos ter que nos cuidar muito, porque tem uma sepultura para todos nós, que não tem dia marcado, não tem agendamento, não vem por causa do coronavírus, por qualquer coisa nós podemos partir daqui. E por essa razão tem coisas que nós não podemos deixar para depois, porque perde o sentido. O indicativo é que tudo seria diferente se não houvesse o pecado no Éden, mas houve. Então abriu um porém. Qual é o porém? A sepultura. A sepultura é o nosso porém. Eu poderia ir deixando as coisas para amanhã e para depois, mas, irmãos, que sentido tem o perdão, um elogio, um conserto? Que elogio, que sentido tem um abraço dado na beira de um caixão? Não tem sentido nenhum. Perdão declarado do lado de um caixão não tem efeito nenhum. Um abraço dado do lado de um caixão também não tem peso nenhum, porque são tudo coisas que a gente tem que fazer enquanto é dia, enquanto é tempo. Perdão se pede agora, não amanhã. Perdão se libera agora, não amanhã. Abraço que é para se dá agora, não amanhã. Porque o amanhã está limitado, irmãos, a cada um de nós. E aqui não existe super-homem que diga, pastor, eu tenho 100% de saúde, então amanhã eu vou acordar bem. Não, irmãos, muitas pessoas foram deitar com 100% de saúde e não acordaram mais. E é por essa razão, tudo que tiver ao teu alcance para fazer, para mim lá o compressor, filho, faz favor, abre o compressor para mim. Queridos, um perdão, um abraço, é muito bom dar quando nós recebemos o retorno disso. Um conselho, que nós,
que só tivemos coragem de dar depois que bagunçou tudo, ele vai ter muito menos valor. Às vezes não tem coragem de chegar e aconselhar. Eu espero bagunçar tudo para depois eu chegar e dizer, e dar a minha palavra e dizer o meu conselho. Não, meu irmão. Em nome de Jesus, se Deus te deu uma palavra de conselho, dê antes desse negócio bagunçar. Dê antes das coisas se perderem. Pastor, mas vai ficar chateado comigo, pastor? Não, meu irmão, dê esse conselho, porque se você der depois do problema acontecer, você vai ver como será estranho aconselhar alguém que poderia ter sido aconselhado antes. Olhe bem, eu já vou terminar, estou sendo bem rápido. Queridos, que valor tem uma profecia profetizada no outro dia? Uma profecia pós-acontecimento. É, Deus me deu ontem a mensagem, mas eu só tive coragem de entregar hoje, depois que já aconteceu. Meu Deus. Então fecha a boca e nem fala mais sobre isso. Porque o que Deus dá para entregar hoje, meu irmão, não pode ser entregado amanhã. O que é para eu pregar hoje, eu não posso pregar a semana que vem. Porque se eu pregar a semana que vem, pode ser tarde demais. Já passou o momento, já passou o horário. E eu vou dizer uma coisa a você: o céu tem sincronia, e a sincronia do céu está ligada com aqueles que têm altar e têm trono. E por essa razão, meu irmão, nós precisamos ter uma vida sincronizada com Deus. Escute bem, Deus não vai cobrar de você nada além das tuas forças. Por isso, aquilo que vier às tuas mãos para fazer, faça. Em nome de Jesus, não deixa o tempo passar sem que essas coisas aconteçam. Se nós analisarmos um olhar sobre perspectiva, o sábio cita 4 perspectivas, pelo menos dele, sobre a lógica das coisas, que ele diz o seguinte: os velozes, os fortes, os sábios e os instruídos. Ele cita estas 4 coisas dizendo que todas elas indicam algo que já é esperado. Já é esperado algo de quem tem força, de quem tem velocidade, de quem é sábio, de quem é instruído, já se espera algo. Mas ele mesmo diz assim: nem sempre acontece assim. E eu quero profetizar sobre a vida da igreja que está aqui nessa noite. Sobre a nossa vida, não será sempre assim do jeito que se imagina. Sobre a tua vida eu profetizo em nome do Senhor que não há matemática nem perspectiva, porque nós temos o Deus que controla o tempo e controla todas as coisas. Eu não quero viver debaixo de perspectiva, eu quero viver debaixo de fé, de convicção, de esperança, meu irmão, de que o Deus é maior do que qualquer pessoa pode calcular ou imaginar. Aleluia! Interessante, meu irmão, se nós fôssemos analisar por perspectiva, Davi, ele perderia a batalha. Ele é que era para estar deitado no campo, e o gigante triunfando com a vitória. Mas no final, meu irmão, aleluia, aquele tempo foi planejado por Deus e não pelo diabo. E como foi Deus que planejou aquele tempo, quem caiu no campo foi o gigante. Não foi Davi. Eu quero dizer para você, pode parecer que existe uma bagunça instaurada no planeta Terra, mas esse tempo foi estabelecido pelo Deus que eu sirvo, pelo Deus que eu adoro, pelo Deus que eu estou na presença dele. E por esta razão, em nome de Jesus, por favor, não viva assustado, apavorado. Simplesmente diga: o meu Deus está no controle. E diga para ele: não há perspectiva, Deus está no controle da tua vida, em nome de Jesus. Vamos participar da ceia, canta, meu irmão, para Jesus. Como ovelha muda.
foi levado ao matadouro por causa dos meus pecados. Jesus se entregou por mim, mas seu plano é um plano perfeito. Sobre a morte ele triunfou, está sentado na destra que ressuscitou. Aleluia, queridos e amados irmãos, louvamos ao Senhor por sua bondade, por seu amor, por estarmos sendo chamados para a comunhão com Ele, essa comunhão tão maravilhosa, comunhão estabelecida por Ele, chamado por amor, que fomos a estarmos participantes desta mesa maravilhosa. Levante-se neste momento, irmão, em nome de Jesus. O texto sagrado diz: porque recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou pão, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Senhor, nesse momento apresentamos, Senhor, esse suco que representa o teu sangue vertido na cruz do Calvário para a remissão de nossos pecados. Em nome de Jesus, nós pedimos agora, Pai, a tua bênção sobre esses cálices. Amém. Por semelhante modo, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este é o cálice da nova aliança no meu sangue. Fazer isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Senhor Deus e Pai, eu te agradeço por esse pão, Senhor, que representa o teu corpo moído lá naquela cruz, Pai, para que nós não precisássemos sofrer, Deus, em nome de Jesus, recebêssemos de ti a salvação, Pai, em nome de Jesus. Todas as vezes que comerdes deste pão e beberdes o cálice, a morte do Senhor, até que ele venha. Meus irmãos, nós vamos participar da ceia do Senhor com muita alegria neste momento. Os servos do Senhor estarão servindo vocês com muita alegria. Vamos agradecer a Ele pela ceia. Obrigado, Senhor, por ter sido chamados à mesa onde vamos participar nessa hora. Senhor, que o Senhor receba-nos na Tua comunhão para a glória do Teu santo nome. Amém e amém. Adoramos ao Senhor neste momento e participamos da ceia. Irmãos, o copinho do pão pode botar junto com o copinho aqui. Quando você usar o do vinho do pão, pode botar no mesmo recipiente, para depois nós descartar, tá bom? Canta, meus filhos, para Jesus. Aleluia. O universo chora, o sol se apagou. Ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. O peso do pecado ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar, em trevas se encontrou o Filho. A guerra começou, a morte ele enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, seguro se abriu, nada vencerá seu grande.
teu sangue leva-me além, a todas as alturas, onde ouço a tua voz. Fala de tua justiça pela minha vida. Jesus, este é o teu sangue. Tua cruz mostra tua graça, fala do amor do Pai que prepara para nós um caminho para Ele, onde eu posso me achegar somente pelo sangue. Aleluia, vamos cantar de louvor, irmãos. Aleluia. Aceitos como amigo de Deus. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Eu sou livre. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Eu sou livre. Nós declaramos em teu nome, Jesus. Nós declaramos em teu nome. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus, que nos lava, que nos lava dos pecados, que nos restauração. Nada além do sangue, nada além do sangue de Jesus. Aplaude Deus em nome de Jesus. Oh, glória ao nome. Bendito é o Senhor. Queridos, nós vamos nos despedir dessa reunião.
Não vai dar para ficar batendo aquele papo, né, que a gente sempre costuma, porque já tem outro grupo que vai estar entrando às 19 horas. Mas foi muito bom ver o rosto de vocês, mesmo com máscara, viu? Mesmo com máscara, mas é muito bom ver o rosto de vocês. Aleluia. Que Deus abençoe sua vida, sua fidelidade. Nós temos orado para que essa crise não chegue na tua casa, irmão. Aleluia. Porque essa obra é abençoada pela tua casa, irmão. Quando você vê uma igreja abençoada, só tem uma coisa a dizer: existem crentes abençoados nesta cidade. Quando você vê uma igreja quebrada, arrebentada, você só tem uma coisa a dizer: tem uma porção de crentes quebrados nessa cidade. Porque igreja forte é sinal de que há crentes fortes naquela cidade. Amém? Então isto basta, basta. Eu saber que se a igreja está sendo abençoada é um sinal de que a bênção dele está sendo derramada lá na sua casa. E eu creio nisso em nome de Jesus. Queridos, nós vamos levar a ceia para os irmãos do grupo de risco. Grupo de risco, eles dizem. Né? Grupo de risco ali. Mas nós cremos que o Senhor vai guardar a vida de vocês. Né? Você avisa lá que nós vamos na sua casa levar a ceia, ok? Avisa lá o seu familiar. Né? Tem irmãos aqui na igreja de 80, 90 anos, bastante idade já bem avançada, né? Então são irmãos que a gente não pode brincar. Então os irmãos avisem. Só mande uma mensagem para mim ou para qualquer um dos pastores que nós vamos lá levar a ceia para eles. Não vai ficar ninguém sem participar da ceia, ok? Levante a sua mão para o céu. Meu desejo é que Deus abençoe sua família, sua casa. Deus guarde seus filhos, meu irmão. Que Deus abençoe o emprego que Ele te deu para sustentar a sua casa. Que este emprego seja guardado pelas mãos dEle. Porque você precisa dEle para alimentar a sua família, para proteger...